do que merece. Eu já vi que você não vai dizer mesmo o que tem contra mim, né? Tá ficando mais esperto. Vou dar prêmio pra você. E pela armação pra tirar o Claudio Honor da empresa, mais um prêmio pra Laura Prudente da Costa! Socorro! Socorro! O que você achou? Socorro, saiu na da louça! Socorro! E tem um maluco desmaiado na minha cama! O patrão sabe tirar proveito disso. Nossa morte! Socorro! Me chamando de cínica. Cínica é pouco. Sai! Vocês não sabem sofrer com dignidade. Isso foi a última vez.